Olá, amigos. A música que eu vou gravar hoje é do U2. Eu encontrei no YouTube um vídeo de um artista coreano que eu achei muito bom. Ele toca violão apenas e faz percussão com o próprio violão. Até vou deixar a indicação do seu nome aí no vídeo. Espero que vocês gostem. É With or Without You. Nothing.